a diferença nesse caso não vai ser muito, porque com o advogado ele tem a responsabilidade, é dele, então ele está preocupado para tudo processar bom, então é a responsabilidade, ele faz um erro, é a culpa dele. O processo do Solange ou no website, você representa você próprio, ok? Mas o website foi criado dentro de mim e João, então não vai ter problemas. E quando Solange vai verificar os papéis, e ela vai, claro, pode ligar para mim, eu posso aqui, não importa. Eu vou ajudar para todo mundo fazer isso. Se você quer que eu faça, tudo bem. Tem muitas pessoas, eu falo, olha, faz no meu website mais barato. E ele fala, não, eu prefiro um advogado. Mas isso é normal, tem pessoas que preferem advogado. Né? Sim? No caso, tem duas opções. Yeah, tem duas opções. Eu, se você não tem condição para pagar para o advogado, eu não quero que você vá para essa agência na esquina. Eu prefiro que vá aqui. É a única razão que eu criei isso. Para mim, se eu, não é uma diferença, eu ganho meu dinheiro de qualquer jeito, mas eu não quero ver tantas crianças tentando para ser aprovado e no fim tem problemas. E cada um vai chegar para mim e falar, oh, tem um erro. Isso é errado, é um erro. Eu falo, ok, vamos resolver isso. Mas aí vai começar a gastar dinheiro.